E aí, tudo tranquilo? Você clicou no vídeo porque tu quer saber como fazer para criar um QR Code do Banco do Brasil para receber dinheiro através do Pix. Então, nesse vídeo eu vou te explicar como fazer. É bem simples o procedimento e é feito no aplicativo do Banco do Brasil. Então, vem comigo nesse vídeo, mas antes, rapidinho, já deixa seu likezinho, se inscreve no Atualizo, tá bom? Vamos lá, roda a vinheta! Tranquilo? Me chamo Vinícius Cardoso, da Atualizo, e hoje eu vou te explicar um passo a passo para você seguir aí com o seu aplicativo para criar um QR Code para recebimento por Pix do aplicativo do Banco do Brasil. É bem simples. Para que você vai querer utilizar um QR Code? Vamos supor que você tenha um estabelecimento que você cobra pelo serviço um valor fixo. Vai lá, imprime aquele QR Code e deixa ali. A pessoa chega com a câmera do celular e efetua o pagamento tranquilamente, sem precisar, qual é a sua chave Pix, enfim. A pessoa vai ali e paga. Bom, para a utilização, para que vai servir, vai de acordo com a sua necessidade. Mas se o seu problema é como criar um QR Code, eu vou te explicar agora. Vou para a tela do meu celular? Vamos embora então! Vamos lá então, pessoal. Essa aqui é a tela inicial do aplicativo que você já conhece. Vamos clicar aqui do lado, Pix, do lado do botãozinho pagamento. Aqui, ó. Vou marcar aqui, Pix. Vamos clicar aqui. Agora a gente foi redirecionado para a área Pix do Banco do Brasil. E aqui nesses botões em cima a gente tem pagar, ler QR Code e receber com Pix, que já tem um QR Code ali. Ó, aí ele está te dizendo que na forma prática e segura é só preencher as informações que deseja, gerar o QR Code e mostrar para quem vai te pagar. O pagador só precisa ler esse código com a câmera do celular e pagar com o aplicativo qualquer um de instituição financeira. Nome da cobrança. A gente vai botar cobrança aqui, você bota o nome que você quiser, que preferir, tá? E aí o valor, a gente vai definir o valor. Eu vou botar aqui R$50, tá? Aí a gente pode dizer se ele vai ser pagamento único, é uma vez esse QR Code não funciona, ou vai continuar sempre sendo esse pagamento recorrente. E a gente bota a opção que você preferir. E aí é só a gente colocar em avançar. Ó, agora a gente avançou e tá aqui, o QR Code foi gerado. Tu pode compartilhar, pode salvar ou copiar o código. Ó. Se eu apertar esse botãozinho e copiar código, ó, eu posso copiar o código, a pessoa vai lá e consegue pagar. Ou compartilhar por todas as redes sociais e redes de transmissão, ou salvar esse arquivo para poder imprimir em qualquer lugar. Se eu copiar o código, ó, como a pessoa vai fazer o pagamento? Ela vai fechar, ela vai na área Pix, Pix copia e cola e vai copiar ali. E avançar, ó, já aparece o valor fixo de 50 e a gente pode efetuar o pagamento na hora. Viu só como é bem simples gerar esse código? Eu espero que realmente vocês tenham entendido e que eu possa ter suprido todas as necessidades e as dúvidas de vocês. Se você gostou desse vídeo e acha que realmente ele foi útil, deixe seu like, se inscreva no nosso canal. Isso é tudo muito importante para nós atualistas, tá bom, pessoal? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!